E aí pessoal, beleza? Bom, então aqui mais uma vez, mais um vídeo aqui de Combat Arms pra vocês. E galera, é o seguinte, no vídeo de hoje eu tô jogando aqui com essa MSR Aether. Cara, eu não me lembro de ter feito vídeo com ela, tá? Então por isso que eu tô fazendo aqui novamente, caso eu tenha feito, né? E mano, achei uma salinha aqui de exército solo, ó. E vamos ver o que dá. Às vezes vocês podem achar, ah, só gravar junk, isso e aquilo, mas mano, não tem o que jogar, cara, olha só. Arms Ace, não tem. Captura Bandeira, não tem. Eliminação, tem. Uma Death Room aqui, que é só explosão. Ó, tudo vazio, ó. Tem uma aqui, o crack eliminação. Esse cara aqui é cheatado, tá? Só pra avisar. Tem uma oil rig que tá cheia, a única. E mais nada, cara. Ó, exército solo só tem esses daqui. Armizeis, que sempre tinha, né? Não tem mais. Então, tipo, e buscar e destruir, tá ligado? Que é os HGT da vida aqui. Então não tem muito o que fazer, mano. Então por isso que a gente vai ter que entrar aqui novamente na junk. E vamos lá, 30 eliminações, ó, o cara já tá em 12. Não, eu nunca fiz vídeo com essa arma não, mano. Não me recordo dessa skin. Ah, tomei costa, frente e lado, mano. Literalmente, lá ele. Cara, ficou bravo ali, ó. Tancou! Para a costa! Aí não! Ataque! Fantástico! Ah, correu! Que coisa! O Femário pulando! Tancou! Ah, era respawn. Mano, que loucura! Por que eu tô carregando se tem 25 balas o bagulho, velho? Tacão! Ei! Ei! Tancou! Aqui! Tanquei! Nossa! O cara tancou meu Fantastic! tá bom, tá uma doideira isso aqui! Errei. Mas eu mereci, né? Eu errei o tiro mais fácil do negócio. O cara tá com duas SG. Você tancou. Tanquei também. Tancou também. Caramba, cara. Caramba, todo mundo tanca, mano. Vambora. Oxi, como assim, velho? Ele tava agachado ali. Tancou. Caramba, cara. Foi esse o tempo que a gente não tancava o tiro, né? Mano! Chega a ser engraçado, né, mano? É muito, muito tanque, velho. Esse aqui vai tancar. Ah, mano, eu tomei tiro da onde, cara? Tá vendo? A gente tá vindo bem. Agora já desandou. Já tá 14-7 já. Ué. Ué. Tranquei. Não, não. Tá tancado. Agora a gente vai na faca. Tancou. Vou tancar também. É isso aí. Unbelievable na faca. Também mais. É isso aí, mano. Aqui é desse jeito. Vai tancando, vai matando na faca, né? Vai tancando também. E por aí vai, mano. Eu entrei, o cara tava em 12 kills, né? Chegamos até próximo. Tá. A gente vai ter que jogar outra partida, né? Porque essa aqui é só 30 eliminações. Ok. Cheatadinho de merda, o cara falou. Vamos ver a info dele. Ih, tomou kick mesmo. Deixa eu dar uma olhada. Vamos ver a info dele. Major 5k de kill. 58 outpost. E mais nada. É conta nova. 200 pontos em oficial, mano. Esse aqui tá pior que eu, mano.
Vamos lá. Ah, tá olhando pra trás ali. Okay. Black Tank? Normal, mano. Hoje em dia. O nick do cara é Neo Foda-se 1. Como assim, velho? Tecão, feio. Mano, acertar a cara assim é foda, velho. Tanquei. Tancou. Nojo? Ah, mano, tem que reclamar com o Kairos, mano. Eu tenho que reclamar com o Kairos, ele deixou equipado aqui, mano. Nem sei o que tá equipado, tá ligado? Bora ver depois o que tá equipado. Oi! Ok. Ah. Agora a sala tá cheia, pelo menos, né? Que isso? O que aconteceu aqui? Elemento atingido. Ok. Essa arma não parece ser ruim pra no scope, mano. E ele botou 30 eliminações de novo, cara. Ei. Ei. Era meu. Nossa! Tá aqui. Ah, mano, errei. Demora pra nascer, mano. Cadê? Ok, tancou também. Vem, vem, aqui. Cadê? Ele tá vindo na faca. Tancou também. Pera aí, esse aqui não tancou, não. O que tá acontecendo aqui, mano? Ai, caramba, é loucura, velho. Um tanca, outro tanca, a gente tanca também. Pula, meu tiro. Nossa, tomou no bocão. Tanquei, tancou também. Vem aqui. Vem aqui. Vem aqui. Ah, mano, meu Deus. Oh, tá engraçado, velho. Cadê todo mundo? Ué, não achei ninguém, cara. E o cara me passou. Aí lascou, hein. Aí lascou. Papô. Tancou. Ai, ai, ai. Ataque tu vai dar é 360. Tancou no peito. Tanquei também. E agora você vai na faca. Cadê? Tancou também. Volta aqui. Volta aqui. Eu sou mais rápido. Ah. Ah, mano, que saco, velho. Bora. Tiro fácil, tô errando. Ah, aí não, né? Era pra ter feito um ultra kill mais ou menos ali, velho. Errei muito tiro. Início da rodada. Double kill. Eu vou acertar? Nossa! Nossa! A minha tô também, cara! Nossa, o cara tomou na orelha. Ah, a gente vai perder, mano. Ok. Tá. Ah, eu parei de matar, né, mano. Tancão muito, tancão. Nossa senhora, o português tá como? Que? Eu tanquei também. Vamos mais uma, mano. Vamos mais uma. Vamos mais uma que eu achei engraçado, velho. Vamos ver. Boa, moleque. Ele não põe 45, cara. Não dá pra entender isso, mano.
Tá jogando uma atrás da outra, põe 45. Nossa, eu até bugado aqui. A mira não saiu. E... ah. E... tanquei. Tancou. Ah. Até é doido, mano. E? Mano, de perto assim pra mim é a pior coisa, velho. Toma. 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 Ah, errei o Andy. Errei o Andy, cara. Pô, ele é boa pra no scope, cara. Início da rodada. Volta aqui, tio. Ó no scope, ó. Ó, ó. Ei. Ei. Ih, moeu. Moeu. Não! Ah, nossa. Ele enfiou a sniper na minha garganta, mano. Ah, tomei das costas. Início da rodada. Ah, mano. Ah, véi. Ah, não. Eles já passaram a gente. Elemento atingido. Volta. Não voltou? Ah, tomei tecão. Início da rodada. Ah, mano. Tô perdendo muita kill por causa dos caras tankar, velho. Já era pra entrar com umas 20 kills já, mano. Eu sei que eu também tô tankando, tá ligado? Início da rodada. Não pegou. E aí, mano, de boa? Tava de respawn, tá? Ai, errei. Ah. Que nick do cara? Arroz cadela. Seria tipo arroz cadela, meu Deus. Um cor. Desculpe. Pei. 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 Ei! Ó, só no scope, ó. Meu Deus. Só que mata de longe? De longe é foda, mano. Cadê? Ei! Mano! Eu vou terminar a partida jogando assim, mano. Mas a média distância dá pra matar de boa, mano. Nossa! Nossa! Ele ficou bravo! É feião jogar assim mesmo, velho. Olha lá. Ah, tomei HS. Pô, é muito feio, mano. Agora aí, tá vendo? Mostrei o segredo aqui no vídeo, mano. Os caras vão estar tudo jogando de... jogando de MSR, de MSR do no scope, mano. Ah, é. Vamos dar uma olhada aqui na proteção, então, aqui do... nossa, 44. Vamos ver o que ele tá usando aqui. Barba do Zeus, capacete brasileiro e o colete do Brasil. Aumenta a velocidade 5 e aumenta a velocidade 5. Aumenta vigor 5, aumenta vigor 5. Ah, ele tá usando defesa total aqui, ó. Vamos tirar pra ver? Ah, fica com 39. Não, pera. Fica com 35, ó. Defesa total 6 ainda, mano. Daí você equipa as duas. Aí, ó. 44 de proteção.
É doido, mano. É doido. Mas fechou, pessoal. Foi isso. Esse aqui foi o vídeo aí pra vocês com a MSA. Espero que vocês tenham gostado. Valeu e é nóis, mano.